Sonhar com água. Qual é o significado de sonhar com água? Sonhar com água significa perspectivas diferentes que dependem de como a água aparece em seu sonho. Atenção! Pode expressar um momento de tranquilidade e harmonia, indicar que você terá desafios a serem batidos ou alertar você, meu ser de luz, para que se esquive de problemas. Este é um sonho que a interpretação vai estar presa aos detalhes. É aquele sonho que você tem que acordar e já procurar o significado, porque geralmente são sonhos de aviso, é uma ligação do seu anjo da guarda com você. Olha só, água clara e calma garante a tranquilidade no momento atual. Se a água estiver turva, dificuldades a serem vencidas. Quando, além de turva, a água estiver agitada, é aconselhável que se evite discussões desnecessárias, pois o resultado poderá levar ao rompimento de amizade ou até de um relacionamento amoroso, sim. Beber água enquanto sonha prenuncia felicidade no amor e nos negócios. Parabéns! Se você toma banho de água fresca, é certeza de amores gloriosos. Se tomava banho e a água estava numa temperatura agradável, morna ou quente, pode-se contar que amigos seus que te rodeiam são realmente sinceros. No entanto, se provocar incômodo ou dor, é possível que venha acontecer a separação de você e uma pessoa amada. Se viu água corrente, prepare-se, pois boas novas surgirão se estiver aguardando alguma resposta de trabalho ou negócio. Seu desejo será realizado, portanto, não deixe a sorte escapar. Água de cachoeira indica melhora considerável no setor financeiro. Se você nadava em água calma, espere por comunicação de aumento salarial ou uma viagem a tempos desejada irá acontecer, ou você poderá também receber uma dívida que dava como perdida. Encher um recipiente de água, pode ser copo, pode ser jarra, é indício que o trabalho será recompensado. Esvaziar o recipiente é garantia do recomeço de uma nova vida. Se bebeu ou provou água salgada, pode ser água do mar ou pode ser salgada apenas no copo, saiba que surgirão aflições de pouca duração. O que é sonhar com água, meu ser de luz? Sonhar com água pode representar todos os nossos sentimentos, a floração dos nossos instintos, com a influência do nosso ser sentido. A água é naturalmente um símbolo de vida, e assim no sonho com água estamos trazendo à tona de nosso consciente algumas situações que precisamos cuidar em nossa vida real, podendo se apresentar como soluções para os problemas do nosso dia a dia, ou algum obstáculo que você deve, sim, superar. Meu ser de luz, eu quero falar agora com você. Quer ter ajuda para ter seu sonho interpretado? Eu tenho 4 livros, 6.000 significados de sonho e quero ajudar você a interpretar. Só aqui no YouTube já são quase 1000 vídeos de interpretação de sonho. Você pode encontrar qualquer interpretação no nosso canal. Mas se quiser uma interpretação mais específica, eu quero te ajudar. Aqui abaixo nos comentários, deixe detalhes do seu sonho. Se inscreva no canal no botão vermelho, o YouTube me avisa. Olha, um inscrito fez uma pergunta, eu retorno aqui e te respondo. Nenhum inscrito fica sem resposta. Você merece ser feliz no amor, no trabalho, na vida profissional, tá bom? Geralmente sonhos são avisos do seu anjo da guarda para você, do seu subconsciente avisando de coisas que você não percebeu no seu dia a dia. Meu ser de luz, para mais detalhes, deixe nos comentários qual foi o seu sonho, inscreva no canal, YouTube me avisa. Sonhar com água verde, significado. O que significa sonhar com água verde? Sonhar com água verde é prenúncio positivo. Simboliza que suas emoções estão equilibradas e que você consegue se expressar com facilidade e clareza. Além disso, esse sonho indica momentos de tranquilidade e harmonia ao lado de familiares e amigos. Sonhar com água verde pode indicar a necessidade de tirar um tempo para si mesmo para renovar suas energias e se conectar com sua espiritualidade de forma, além de evoluir espiritualmente, naturalmente, mentalmente, você será beneficiado para aprender a lidar com adversidades que surgirem no seu caminho. Sonhar com água verde é, sim, um prenúncio positivo. Para mais detalhes, nos comentários qual foi exatamente seu sonho, Eu vou ajudar você a interpretar. Vem comigo. Sonhar com água azul, significado. O que significa sonhar com água azul? Sonhar com água azul surge como um aviso. As suas atitudes precisam ser revistas, pois você não deve deixar que o sofrimento negativo te domine. Talvez por ter passado por situações onde foi enganado de alguma forma, se transformou em alguém rancoroso e cheio de mágoa. Sendo assim, não deixe que os acontecimentos do passado contaminem a sua essência. Faça as pazes com quem te feriu e limpe a carga negativa. Acredite que suas portas irão se abrir e você será muito feliz, além de poder contar com o apoio e carinho daqueles que estão ao seu redor. Sonhar com água azul é aviso. As suas atitudes precisam ser revistas. Para mais detalhes, deixe nos comentários qual foi exatamente o seu sonho. Eu quero ajudar você a interpretar. Vem comigo. Sonhar com água de esgoto. Significado. O que significa sonhar com água de esgoto? Ver muita água ou sonhar com água de esgoto em sonho quer dizer que seus sentimentos estão confusos e não conseguem enxergar a situação que está vivendo com clareza. Isso faz com que você faça más escolhas e cometa erros que trarão consequências negativas. No entanto, será uma maneira para que volte para dentro e organize suas emoções. Ademais, sonhar com água de esgoto representa a falta de foco para ir em busca dos seus sonhos. Nesse momento, talvez esteja se sentindo sem esperança ou não tenha o estímulo necessário para enfrentar os obstáculos que foram colocados no seu caminho. Porém, é em períodos de caos que as grandes ideias aparecem. Mude a sua percepção sobre o seu problema e você irá notar como existem muitas portas abertas para você. Sonhar com água de esgoto quer dizer que seus sentimentos estão confusos e você não consegue enxergar a situação que está vivendo com clareza. Para mais detalhes, deixe nos comentários qual foi exatamente seu sonho. Eu quero ajudar você a interpretar. Vem comigo. Sonhar com água em abundância. Significado. O que significa sonhar com água em abundância? Se você sonhou com muita água em abundância e ela estava calma, reflete o seu estado emocional. Se você se sente feliz e realizado pelas conquistas, seja na sua carreira ou na vida pessoal. Contudo, se a água em abundância ela estava intensa e agitada, revela instabilidade emocional e perda de controle sobre a sua vida. Tenha muita atenção. Para mais detalhes, deixe nos comentários qual foi exatamente o seu sonho. Eu vou ajudar você a interpretar. Vem comigo. Sonhar com água no chão. Significado. O que significa sonhar com água no chão? Se você sonhou com muita água no chão, pressagia problemas relacionados à sua família, que irá mexer com suas emoções. É possível que ocorra conflitos e discussões por falta de compreensão de ambos os lados. Além disso, pode indicar a enfermidade de algum parente ou acidente doméstico. Use a mensagem do sonho não para entrar em brigas desnecessárias. O diálogo é sempre a melhor forma de achar uma solução para algum problema. Ademais, faça a manutenção na sua casa para evitar que aconteça algum acidente. É importante também se manter saudável e fazer exames periódicos. Para mais detalhes, deixe nos comentários qual foi exatamente o seu sonho. Eu vou ajudar você a interpretar. Vem comigo! Sonhar com água limpa. Significado. O que significa sonhar com água limpa? Sonhar com água limpa indica que você terá grande sucesso em sua vida profissional, com resultados favoráveis que trarão benefício. Se o sonho referir à sua vida pessoal, água limpa mostra que você estará cercado de boas pessoas e possivelmente poderá encontrar a pessoa amada se ainda não tiver ao seu lado. Sonhar com água limpa, meu ser de luz. Você terá grande sucesso em sua vida profissional. Gostou da interpretação? Deixa o like nesse vídeo, curta, compartilha, se inscreva no canal. Vem comigo! Sonhar com água cristalina. Significado. O que significa sonhar com água cristalina? Sonhar com água cristalina representa a leveza e a tranquilidade emocional. Representa que a sua saúde está em boas condições e você não está em débito com nada. Você toma banho em um lago de água cristalina, você está purificado ou purificada. Parabéns, meu ser de luz. Para mais detalhes, deixe nos comentários qual foi o seu sonho. Eu quero ajudar você a interpretar. Vem comigo! Sonhar com água corrente, significado que significa sonhar com água corrente. Sonhar com água corrente significa que é um presságio que irá ocorrer fatos novos em sua vida. Atenção! Sendo um sonho bastante favorável, é um sonho de aviso. Caso você esteja esperando a resposta de um trabalho, de um projeto ou negócio, existe grande possibilidade de dar tudo certo. Cuidado, porém, se a água corrente estiver amarelada ou escura, isso indica que, embora o sonho seja favorável, você também ainda enfrentará algum obstáculo antes de conseguir o que pretende. Sonhar com água corrente, meu ser de luz, é um sonho bastante favorável. Para mais detalhes, deixe nos comentários qual foi exatamente o seu sonho. Eu quero ajudar você a interpretar. Vem comigo! Sonhar que está bebendo água. O que significa sonhar você tomar água em sonho? Sonhar que está bebendo água pode ter vários significados. Preste atenção. Se você ou alguém da sua família está doente e você sonhou que está bebendo água num copo de cristal ou cristalino, aquele copo transparente, entendeu, né? É um indicativo de cura e de bem-estar para a pessoa que está doente. Se você sonhar que está bebendo água de uma fonte, isso indica que alguma coisa do seu passado ainda está influenciando as suas atitudes no presente. Se você está se sentindo atraído por alguém, beber água em sonho é desfrutar da mesma emoção com a pessoa. Este pode ser um sinal de relacionamento duradouro. É um sonho de aviso. Para mais detalhes, deixe nos comentários qual foi exatamente o seu sonho. Eu quero ajudar você a interpretar. Vem comigo. Sonhar com água suja. Significado que significa sonhar com água suja. Sonhar com água suja está lhe advertindo para tomar cuidado com futuras dificuldades. A água é símbolo da vida, como já dissemos, e nada indica que você será derrotado. Muito pelo contrário, quando você sonha com água suja, é uma indicação que você deve tomar cuidado em algumas decisões, pensando racionalmente antes de resolver o que precisa. Não assine contrato sem ler. As dificuldades que surgirão tanto podem ser no terreno emocional quanto no financeiro. Analise como está a sua vida. Sonhar com água suja está lhe advertindo para tomar cuidado com futuras dificuldades. Meu ser de luz, nada indica que você será derrotado, mas atenção a quem te rodeia, ao que você faz no dia a dia. É um sonho de aviso. Para mais detalhes, deixe nos comentários qual foi exatamente o seu sonho. Eu vou ajudar você a interpretar. Vem comigo. Sonhar com água de piscina. Significado que significa sonhar com água de piscina. Sonhar com água da piscina pode também trazer diferentes significados. Isso depende da qualidade da água. Caso a piscina do seu sonho está com água limpa, é sinal que logo você terá agradáveis surpresas na vida financeira, podendo ganhar muito dinheiro ou receber uma dívida que dava como perdida. Se a água da piscina estiver suja ou barrenta, é preciso tomar cuidado com falsos amigos que estão ao seu redor. Sim, é melhor saber quem são os seus verdadeiros amigos e se afastar daqueles que podem te prejudicar na sua vida amorosa. A piscina de água barrenta ou suja também pode significar traição no trabalho, pode significar amizade, traição não propriamente na vida amorosa, pode ser traição de amigo também, tá bom? Para mais detalhes, deixa nos comentários qual foi exatamente o seu sonho. Eu quero ajudar você a interpretar. Vem comigo! Sonhar com água do mar, significado que significa sonhar com água do mar. Sonhar com água do mar, de maneira geral, é um sinal de que você terá muitas mudanças em sua vida. Pode ser pessoal, amorosa ou profissional. As águas do mar sempre estão em movimento através das ondas e você terá em sua vida algumas alterações, podendo realizar velhos sonhos, ter um reencontro com amigos ou com a pessoa que amou no passado. Se o mar está com águas agitadas no seu sonho, isso pode ser um sinal que as mudanças irão ocorrer de forma abrupta, repentina, podendo criar alguma alteração emocional. Se as águas do mar no seu sonho estão tranquilas, atenção, tudo deverá ocorrer de forma normal, mantendo a sua serenidade e o seu bem-estar emocional. Para mais detalhes, deixe nos comentários qual foi exatamente o seu sonho. Eu vou ajudar você a interpretar. Vem comigo! Sonhar com água do rio. Significado. O que significa sonhar com água do rio? Sonhar com água do rio sempre é um indicativo de algo no trabalho ou na vida pessoal. Atenção! Se o rio que você sonhou tem águas limpas e tranquilas, você será beneficiado tanto na sua vida familiar quanto na profissional. Caso você tenha um sonho com o rio com corredeiras, tenha cuidado com alguns aspectos da sua vida que irão necessitar de cuidados da sua parte. Sonhar com água do rio é sempre um indicativo de mudanças ou de algo que vai acontecer na vida pessoal ou profissional. Atenção, observe. Para mais detalhes, deixe nos comentários qual foi o seu sonho. Eu quero ajudar você a interpretar. Vem comigo! Sonhar com água barrenta. Significado. O que significa sonhar com água barrenta? Sonhar com água barrenta sempre significa algum contratempo em sua vida, mas nada que você não possa superar. Água sempre é um bom aviso. Ao sonhar com água barrenta, o seu subconsciente está lhe alertando para uma preocupação trazida por outros, que devem ser analisadas e resolvidas sem o seu envolvimento direto. Água é sempre bom aviso. Ao sonhar com água barrenta, seu subconsciente está se alertando para uma preocupação trazida por outros. É um sonho de aviso do seu anjo da guarda para você. Quer mais detalhes? Deixe nos comentários qual foi exatamente seu sonho. Eu posso ajudar você a interpretar. Vem comigo! Sonhar com água da chuva. Significado. O que significa sonhar com água da chuva? Sonhar com água da chuva é indício de renovação em sua vida, de limpeza espiritual. A chuva caindo do céu limpa tudo que existe na natureza. E se você sonhou com chuva, pode ficar certo de que sua vida terá um período muito tranquilo. Sonhar com água da chuva, meu ser de luz, é um indício de renovação e limpeza espiritual. Parabéns! É um sonho de aviso do seu anjo da guarda para você. Para mais detalhes, deixe nos comentários qual foi exatamente o seu sonho. Eu quero ajudar você a interpretar. Vem comigo! Sonhar com água quente. Significado. O que significa sonhar com água quente? Sonhar com água quente pode ser uma representação de problemas materiais. Já o significado de sonhar com água fria é prosperidade. Então temos dois significados, de água quente e de água fria. Sonhar com água fria é uma representação de problemas materiais. Água quente é materiais e água fria é sinal de sorte e prosperidade. Para mais detalhes, deixe nos comentários qual foi exatamente seu sonho. Eu quero ajudar você a interpretar. Vem comigo!